Oi, pessoal do Rebobina, hoje vocês vão acompanhar um pouquinho dos meus acessórios que eu uso para gravar aqui no canal, algumas camisetas, né? Que eu sou fã dos acessórios, chapéus, enfim, muita coisa legal. Eu também, além dos chapéus, das boinas, né? Nas boinas tem algumas camisetas que eu gosto bastante. É claro, não pode faltar a nossa do Rebobina, né? Foi feita pela Clélia, maravilhosa, que é a nossa logo do canal. Já foi usada em muitos vídeos, né? Inclusive ela tá velhinha, surrada, já tá na hora de fazer outro pra nós três. Mas eu amo, ela é linda, maravilhosa. Principalmente quando a gente vai gravar fora, acho que faz toda a diferença nós três. Principalmente quando a gente vai gravar fora, assim, gravar externo, faz toda a diferença a gente. Deixa eu colocar mais pra cá. A gente ir com camiseta, tá? Então, eu gosto de usar principalmente em gravações externas. Tem essa aqui da Wonder Woman. Que eu acho linda ela. E do meu amigo Santinone. Aniversário. Tem uma caneca também. Aí as canecas ficam pra outro vídeo. Não fica muito comprido. Aí tem essa aqui da Wonder Woman também. Que ela é linda. É só a logo. Você vê como eu gosto de Mulher Maravilha, né? Tem uma aqui do Michael Jackson que eu usei na minha festa de 27 anos, tá? Em 2015, que deu origem a esse canal. Que é do Michael Jackson, que eu comprei lá na Renner. É um top de cropped, né? Bem lindo, maravilhoso. Michael Jackson, divo eterno. Tem uma camiseta aqui que eu quero mostrar pra vocês, que eu ganhei da promoção do Paulo Ricardo. Inclusive o Alan que ganhou e me deu, né? É autografado pelo Paulo Ricardo da Transamérica Light. Ó, que maravilhosa. Aí tem o símbolo aqui atrás também. Inclusive, foi naquela época da conexão Transamérica que a gente conseguiu tirar foto com o Paulo Ricardo, enfim. Ó, o autógrafo dele. É linda essa camiseta. Maravilhoso, divo Paulo Ricardo. E tem um casaquinho aqui super retrô vintage, que eu acho, né? Que eu comprei na C&A. Que ele é esse casaquinho também, que ele tem uma estampa bem retrô, que é um cardigan. Comprei lá na C&A. Olha, não sei se dá pra vocês verem. Uma estampa bem retrô. Aqui é melhor, né? Que é de uma Kombi. Bem vintage também, né? Bem retrô. E sem contar, né, esse suspensório que eu ganhei da Jaque, um suspensório azul marinho bem bonito, que eu usei agora nesse último sábado na festa da firma, que foi um churrasco beneficente, né, lá no Pequeno Cotolengo. Como a camiseta nossa era amarela, né, dos churras do bem, então eu coloquei por cima esse azul com alguns botões, ficou muito legal, bem retrô ele, maravilhoso, lindo. Depois o Alan vai colocar umas fotos aqui. E sem contar os chapéus, né? Esse aqui que eu usei pra gravar algumas agendas culturais. Também o vídeo do Rodrigo Teaser, esse daqui. Lá no Teatro Guaíra. Que ele é um meio begezinho. Mercado Pulgas também. Gravei com esse aqui. Rodrigo Teaser, eu lembro bastante também. Tem alguns vídeos aí no canal que você vai ver eu com esse chapéu. O primeiro da minha coleção, na verdade, foi esse preto aqui, que ele já tá colocado um laço e mais um broche aqui, né? Mas ele é sem esse laço, eu que dei uma customizada nele. Esse aqui foi da minha festa de 2015, né? Dos 27 anos. E eu usei também na festa do DJ Carlinhos, DJ Luiz, esse aqui. O Alan vai deixar a foto aqui pra vocês. Bem estiloso, né? Foi o primeiro da minha coleção.
Tem esse aqui também, que é um mesmo modelo, também os três igual, mesmo modelo, só vai mudando a cor. Mais para um bege. Esse é um bege mais escuro, quase do tom da minha do casaco. Gosto muito também de boné. Tenho só esse aqui no momento, mas eu quero comprar mais preto, rosa, de outras cores. Com estampas retrôs também, né, se tiver. Tem boina também, que é muito legal, que eu gosto bastante. Principalmente no inverno, né? Agora no calor a gente não usa tanto. Essa aqui que eu ganhei do Alan, bem linda. E é isso, minha gente. Se inscrevam aqui no canal, curta, compartilha, comenta. Vai ter mais vídeos falando sobre esses acessórios retrô. Quero fazer um sobre canecas que eu tenho aqui em casa. Tá bom? Um grande beijo para todos vocês. Espero que tenham gostado do vídeo. Comenta aqui, compartilha, se inscreva no canal, tá bom? Em breve vai ter mais a Luca retrô por aqui, tá bom? Beijo.